fazer uma oficina de musicalização. Participei também do Coral do Arena, dos teatros. E participei de um projeto chamado Senhores e Senhoras do Tempo, também aqui no Centro Cultural. E nesse projeto tinha um professor do Arena que começou conosco e ficou uns 3 meses. Mas ele se ausentou e o pessoal começou a vir para as atividades e não tinha professor. Então a gente vinha, chegava, não tinha professor e ia embora. Aí um belo dia eu segurei o pessoal que estava chegando e falei, não gente, nós já saímos de casa, né, para essa finalidade, já que nós estamos aqui, vamos ocupar o tempo, vamos dançar, vamos cantar, brincar de roda, contar histórias. Eu moro no bairro Supermato, um Deus de criança. Aqui esse grupo nosso, ele faz a gente sorrir, faz a gente, assim, vamos dizer, esquecer as coisas ruins, entendeu? Porque aqui a gente é uma ajuda a outra, a gente conta caso. E aí, o pessoal ficou, nós brincamos de roda, cada uma falou da sua vida. Aí eu tenho 3, 4 anos, né, Ieda, do nosso grupo, né? Do nosso grupo. Eu, quando eu entrei neste grupo, eu tinha uma depressão profunda, sabe? E depois que eu entrei no grupo, juntou as amigas, tudo, elas me ajudou muito, sabe? E vindo da igreja esperar e mandar pra cá, né? E conheci o grupo e pra mim tá sendo muito bom. E na semana seguinte a mesma coisa. E aí surgiu o grupo, nós fomos nos reunindo toda semana, trazendo nossas experiências de vida, nossas cantigas de infância, poesias, casos dos nossos avós. E com o tempo, nós começamos assim, já com muita ousadia, porque houve uma reunião aqui, logo no início do grupo, nós estávamos com umas saias, cada uma com uma saia de uma cor, pegamos uma flor ali de azaleia e eu falei, gente, vamos apresentar nessa reunião? Falaram, nossa, é louca, vamos, não vamos de jeito nenhum. Falei, vamos, se nós fizermos nossa primeira apresentação assim, sem nada combinado, sem nada marcado. E aí ela gostou muito da dança, que a avó, que era eu, né? Que a avó fica muito quieta dentro de casa, a avó não saía de jeito nenhum, era só na igreja mortal, que agora faz parte desse grupo. E ela, como nunca, é muito difícil, né? Veio, apresentou a apresentação nossa, ela assistiu e gostou muito. Então ela falou, bom, a gente pensa que não souber nada, não tem ninguém que não faz nada, que não sabe nada. Como foi bonita a apresentação da senhora? Eu sou a caçula do grupo, cheguei aqui em setembro do ano passado, vim atraída, né, pela beleza das cantigas, né? Porque eu gosto de cantar, de dançar, fui bem acolhida, né? Hoje eu me sinto uma rosa de São Bernardo, apesar de ser de outro bairro. Moro no bairro Maria Helena, pertence a Ribeirão das Neves. Eu entrei no grupo devido a um problema de saúde. Eu nem queria muito, não. Aí minha irmã insistiu para que eu viesse. E depois eu fiz a minha primeira apresentação, gostei, tive o apoio da minha família. E hoje eu canto, eu venho, só se eu tiver doente para não participar, não perco uma apresentação. Gosto demais, me sinto feliz. E o objetivo maior nosso é dar alegria e também sair gratificado de lá. Porque se a gente não transmitir alegria, não tiver feliz, não tem como. Desperta um sorriso, exala um amor. As rosas não falam, mas também tem dor. A sua autoestima é o que vale ouro. Não esqueçam jamais.